Sefestaru Mayor General Efefreteli Tenente General Domingos Raul Falu Ratelaik kateten desijang ne Konsel Superior Militar Foti ihe lorong ronu resimwalu fulan Junyu tinang ne hovotu unanimidadi hodi nomea Koronel Zeda Costa Suarez Trix sai Sefestaru Mayor Fong hodi substitui fali Komodoro Donasiano du Rosario Gomez Pedro Klamerfoy. Sefestaru Mayor mo sanesa presidente maka proposta tamoto ne ba agora hawaruka sirsir nya mai servicio interinamente ia Estado Maior, depois se riem para depois a proposta ser válida para o governo Haruka ba saída, Haruka ba ia presidente para depois sair nia promovenia, para promovenia nomeania para sair oficialmente ba sair Estado Maior. Coronel Trixine, coronel ida ne veterano, combatente ida guerrilha de Ulu, nia Estado Maior colaborador, nia colaborador de Estado Maior Valentim nia Ilara, depois nia 4 meses, depois nia captura temai, nia maite ene, depois nia acaba sim treino formação, e depois nia além de nia veterano, nia mo setan curso formação dia, mas de entre o oficial de entre coronel hu tutu sira ne nia mais antigo liu ne bene ma cabe conselho superior militar vota por unanimidade dadi ninia promoção no ninia nomeação ba chefe estado maior para assumir pasta e dane tonia reforma e dentro de tina rua Falu ratelai katutan kona ba proposta chefe estado maior FFD telefon haruka ona ba ministro de defesa Pedro Klamerfuik hodi apresenta ba conselho ministro no ba presidente da república José Ramos Horta aturesidi. Ia bibang ne se fistaru mayor general Afifriteli, tenente general Domingos Raul Falu Ratelaik indika Koronel Domingos da Costa Suarez Dobo, sai fali komandante komponente terestre interino, hodi troka Koronel Zé da Costa Suarez Trix, no tenente Koronel Abel da Costa Xavier Niki, sai mos komandante unidade Valentil interino, Marito da Costa, Rafael Luz Reis, GMN.